Mas antes da gente começar a matéria, deixe seu like, seu joinha e se inscreva-se no canal. Há mais de 2 semanas, internado na UTI do Hospital Albert Einstein em São Paulo, para tratar uma insuficiência cardíaca, Faustão, que gravou um vídeo nesta última sexta-feira, tranquilizando a todos, dizendo que precisará passar por uma cirurgia e que os médicos ainda vão decidir. Porém, na noite deste último domingo, chegou o triste comunicado do Hospital Albert Einstein, que disse no boletim médico que Faustão teve uma piora em seu estado de saúde e não tem jeito. O único jeito será um transplante de coração. Isso mesmo, Faustão precisará de um coração novo para viver. O apresentador entrou na fila do SUS à espera de um transplante de coração. Isso mesmo, Faustão está na fila do SUS à espera de um novo coração. Isso mesmo, Faustão entrou na fila do SUS e aguarda um coração para ser doado. Em parte do boletim, diz assim: ele está em diálise necessitando de medicamento para ajudar na força de bombeamento do coração, dando a entender que o apresentador está tomando medicamento para ajudar o coração no bombeamento. O jornal O Globo revelou que Faustão pode esperar até 18 meses na fila do SUS para um transplante de coração. Já o jornalista Luiz Bate fez um comunicado em suas redes sociais trazendo novas informações, novas notícias sobre Faustão. E ele disse assim: urgente, Faustão fará um transplante de coração. O quadro se agravou, Faustão está 15 dias fazendo diálise na UTI, e médicos concluíram que, infelizmente, o transplante é a única saída para salvar a vida. Pessoal, vamos cesar, disse Luiz Bate, pedindo orações a Faustão. E essas são as últimas informações. De agora voltaremos a qualquer momento.